Boa tarde, pessoal do Autos e Revendas. Eu sou o Lucas aqui da Grid Automóveis. Hoje vocês vão conferir algumas das nossas novidades. S10 LT 2014 4x4 a diesel por apenas R$ 121.900. Ranger 2019 modelo XLS a diesel 4x4 por apenas R$ 168.900. Esta é uma Duster Oroch 2016 com apenas 80 mil quilômetros por apenas R$ 68.900. Este é um lindo Kia Soul 2012 1.6 EX, câmbio automático, por apenas R$ 43.900. Para você que procura também motos, temos vários modelos. Para mais informações, entre em contato pelo WhatsApp 999623148. Focus 2014 1.6 Flex, câmbio automático, por apenas R$ 55.900. Volkswagen Up, modelo Connect, ano 2018, por apenas R$ 54.900. Essas foram algumas de nossas ofertas aqui da Grid Automóveis. Para mais informações, acesse nosso site ou entre em contato no WhatsApp 99623148.